pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E galera, olha que vídeo top que eu estou trazendo para vocês. Estamos aqui no stand da Vale na AgriShow, tá? A Vale, empresa de irrigação, vocês estão vendo um pivô top de linha aqui, com muita tecnologia, muita novidade, novidades que estão trazendo aqui na AgriShow, certo? Tem uma novidade muito bacana que é o seguinte: você já pensou em fazer irrigação aí sem precisar fazer um investimento num pivô? João, mas que papo que é esse? Calma, que a gente vai falar sobre isso nesse vídeo. Você consegue irrigar aí sua fazenda sem investir no equipamento como esse, só pagando pelo milímetro de irrigação, pelo milímetro irrigado. Top de linha. Vou chamar os especialistas pra gente conversar sobre isso. Só que antes eu quero mostrar pra vocês um pouco do stand. A gente vai falar de pivô. Vamos falar também energia fotovoltaica, certo? Porque a Vale tem todo esse ecossistema. Se você vai colocar uma irrigação com pivô aí na sua lavoura, na sua propriedade, você consegue tocar isso totalmente com energia fotovoltaica e outros recursos que vão ajudar a diminuir o consumo de combustível e deixar a operação cada vez mais sustentável, vamos dizer assim, certo? Esse aqui, moçada, é uma bomba diesel, tá? Ela faz bombamento variável, a gente vai falar sobre isso, tá? Mas pra gente mostrar tudo isso e mostrar toda a conectividade que a Vale tem dentro dos produtos dele para o produtor, né, no dia a dia, a gente vai fazer um vídeo completo agora. Vamos chamar o pessoal e bora discutir. E no final tem essa surpresa aí que você consegue irrigar a sua lavoura sem precisar fazer o investimento em equipamento. Vamos lá que vou falar tudo para vocês agora. Bom, pessoal, seguinte, para a gente começar os trabalhos aqui, Matheusão tá do meu lado. Matheus, explica pro pessoal. Bom, o pivô funcionar, ele tem que ter uma bomba que Exato. Vai fazer a alimentação dele, né? O que vocês trouxeram aqui na feira? Bom, o pivô não pode parar, né? O pivô é a segurança de produção do agricultor. Certo. Então aqui a gente está mostrando algumas das soluções que a gente tem que são... que alimentam o pivô, né? Certo. Então, por exemplo, aqui são os nossos motores de alta eficiência energética. Show. Ele tem uma capacidade de trabalhar com um fator de serviço muito melhor do que muitas outras marcas oferecem. Isso aqui é um transformador de TAP variável, né? Então, como a gente sabe que no interior do Brasil, muitas vezes a energia oscila muito, ela não tem uma qualidade tão boa, a gente já coloca isso muitas vezes nos projetos já nativos dentro das nossas revendas, para que, independente da qualidade da sua energia, o pivô, os componentes eletrônicos não sofram tanto. Show. E aqui, né, quando você não tem a capacidade de ter energia no local onde está o teu bombeamento, isso é bem comum, faz bombeamento via diesel. E certo. Essa é uma das novidades que a gente está trazendo. Essa aqui é a novidade aqui, da AgriShow. Da AgriShow, exatamente. Certo. Então isso é uma bomba, uma motobomba diesel, até aí sem muita novidade, mas a grande diferença está aqui, ó. Esse é o cérebro dela. Então, ela tem sensores já integrados ao pivô que vão dizer para o pivô, para a motobomba em tempo real, quanto de pressão o pivô está precisando, e isso vai modular a velocidade do teu motor. Entendi. Então, se o motor estiver passando por um desnível, o RPM do motor vai oscilar de acordo com a necessidade do pivô. Exatamente. Então, tipo assim, vamos pensar, moçada, numa transmissão CVT. Né? É. Que o motor está trabalhando lá, precisou de carga, o motor aumenta o giro. Exatamente. Né? Esse motor vai ser a mesma coisa, ele vai estar trabalhando uma rotação dele padrão. Ah, tem um obstáculo, tá um pouco molhado, tem que passar um buraco e vai precisar um pouco mais de carga, ele aumenta o giro. Aumenta o giro. Tá numa descida, não precisa tanta carga, diminui o giro. O que, que vai acontecer com isso, Matheusão? Exatamente. Então, tu vai ter sempre o RPM do motor mais ótimo, menor necessário. Otimizado para a operação, né? Para aquela operação. E o que isso significa? Isso significa economia. Exato, né? Vai economizar diesel, no caso. Vai economizar diesel. Pode chegar até 40% de redução de diesel, de redução do consumo de diesel, certo, em terrenos bem irregulares e em terrenos mais planos, né? E pode parecer, não, então um bombeamento que estiver bem do lado do pivô com um terreno bem plano é um projeto perfeito, né? Não vai ter redução nenhuma. Chega a ver uns 8, 10% de redução que de legal, diesel. Que legal. Então isso aqui é uma novidade agora. Exatamente. É uma novidade. Então, moçada, ó, vocês já viram, tem coisa boa. Primeira novidade do dia é, no caso, para você alimentar com o motor a diesel ou pivô, né? Para você bombear lá a água, pivô, motor a diesel. Tem essa tecnologia que ele consegue variar a rotação de acordo com a necessidade do pivô, então você consegue diminuir, aliás, ter economia de diesel. Exato. E você nem precisa ir no bombeamento, né? Eu consigo, por exemplo, controlar o bombeamento por uma assistente virtual. No caso, a Alexa, né? É. Ou do Google, todas as assistentes virtuais do mercado. Certo. Então, por exemplo. Ok, Google. Acionar motor 01.
vou dizer aqui. Nem precisa ir no pivô. Tu não precisa ir pra lavoura, moçada. É mole um trem desse? Valeu, gente. Valeu. Tamo junto, Matheus. Obrigado. Agora vamos ver as próximas novidades, moçada. Bom, pessoal, é o seguinte. Tô Matheusão, tô aqui com o Fábio. Fábio, o que tu faz aqui na Vale, meu amigo? Eu trabalho com energia solar, fotovoltaica. Energia fotovoltaica. Seguinte, para tocar um pivô, a gente precisa de energia. Quais são as fontes de energia que o produtor tem disponível e qual é o ecossistema que a Vale disponibiliza para o produtor? O produtor ele tem disponibilidade aqui com a Vale de diversos tipos de topologias e a gente tem os projetos que são adequados para a necessidade dele. Então, por exemplo, a gente tem desde um sistema tradicional conectado à rede elétrica, certo. Quando o produtor tem acesso à rede elétrica, ou se por acaso essa rede é um pouco deficitária, ela tem quedas de energia ou quedas de tensão, a gente tem condição de fazer com que essa rede fique mais estabilizada. Correto. Então, por exemplo, a gente pode conjugar com a fonte fotovoltaica diversas outras fontes para fazer com que a disponibilidade de energia seja constante e no menor custo possível. Que a operação do produtor continue. Exatamente. Né? Então, vou dar um exemplo para você. A fonte solar é uma fonte intermitente. Então, certo. Quando você tem, por exemplo, sol ao longo do dia todo, às vezes ainda assim não é suficiente em termos de horas para você cobrir toda a irrigação necessária para sua plantação. Então, a gente pode fazer algumas complementações, por exemplo, com diesel ou com bateria também. Bateria. A princípio, vocês montam isso na fazenda do produtor. Então, eu quero colocar um pivô, mas eu quero que ele seja 100% solar. Você consegue colocar a usina solar lá para tocar, gerar energia para esse pivô. Exatamente. Certo. Então, se, por exemplo, o cliente tem disponibilidade de rede, a gente vai conectar na rede. Se ele certo. Tem uma necessidade, por exemplo, ele não tem a rede com uma demanda contratada, uma potência disponibilizada pela companhia elétrica suficiente para você conectar essa carga, então a gente tem como fazer também isso uma complementação de demanda através dos geradores da fotovoltaica. E também então, tem a questão da economia, se a pessoa não quer pagar a companhia, enfim, ele consegue ir para o lado fotovoltaico e usar a companhia isso. Só quando precisar. Exatamente, hoje a fonte fotovoltaica ela é super barata do ponto de vista de custo por quilowatt-hora, né? O custo da energia. Certo. Então a gente tenta obviamente sempre priorizar a geração fotovoltaica. Mas se você tem uma necessidade que a energia gerada pela solar não é suficiente, você consegue complementar, por exemplo, com baterias e também com um gerador a diesel. Entendi. Agora, sempre priorizando o menor custo para o produtor. Teoricamente, o produtor que vai pensar em economia, ele vai ter uma energia solar, uma energia fotovoltaica para tocar o pivô. Essas baterias, ela aguenta mais ou menos quanto tempo para tocar um pivô, de quantos tamanho, tamanho mais ou menos? Vou dar um exemplo, esse aqui é um banco de baterias de 200 kWh, então certo. Se você tem um pivô, por exemplo, com já o pivô e a bomba, que tem uma carga total, por exemplo, de 50 kW, ele vai tocar durante 4 horas. Entendi. Ah, então, isso, como eu mencionei, a topologia que a gente vai fazer, o projeto que vai ser feito, ele depende exclusivamente do tipo de uso do cliente. Entendi. Então pode ser que ele tenha um uso durante mais horas ou menos horas, mais intensivo em termos de potência ou menos intensivo, e a gente sempre prioriza o projeto que vai trazer um custo de energia menor para o cliente. Show de bola. Então tem as quatro opções, vamos dizer assim, né? Tem as quatro opções, as combinações também, né? Também. Fotovoltaico, geradora diesel, a rede e as baterias, Né? Então isso é o que a gente tem disponível e todas as combinações de uma maneira que o projeto fique mais com o menor custo do que atenda a demanda do produtor. Exatamente. Show de bola, Fábio. Obrigado. Beleza? Falamos lá com o pessoal da frente do stand. Agora estou aqui com o Thiagão. Beleza, Thiagão, pessoal? Diz que você sabe tudo desse trem aqui, né? Sobre pivô. Hã? Tudo é uma coisa muito forte falar mais sempre. Bastante. Um pouco eu sei, né? Um pouquinho que já sabe. É isso aí. Ó, moçada, que legal. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Esse pivô tem algumas tecnologias, a gente vai citar agora pra vocês. Acho que a primeira coisa que chama atenção aqui são esses painéis aqui, né, Thiagão? Qual que é a diferença desses painéis? A gente consegue mostrar, pessoal? Sim, claro. Vamos caminhar pro lado de lá, que a gente vai ver o nosso painel. Certo. Top de linha, que é o... Esse aqui é o topo de linha. Esse aqui é o nosso painel Icon 10. Certo. Ele vem com uma tela de 10 polegadas, onde a gente consegue fazer todo o acesso dele, manualmente, presencialmente, ou então
via aplicativo no celular ou plataforma online. Remotamente, você tá lá na fazenda, tá na casa da fazenda, você consegue ligar e desligar ele. Correto, consegue criar uma programação, ver se ele tá aplicando água, se tem algum alerta. Por exemplo, aqui é uma simulação que a gente deixa o alerta. Certo. Para informar que pode ter alguma situação que a gente precisa ter atenção. A gente recebe informação dele, olha, acabou a energia, caiu a energia, o pivô parou, qualquer motivo, a gente recebe a informação. Para que a gente possa lá verificar o que está acontecendo. Show de bola. Tiagão, é o seguinte, ó. Vou gravar aqui. Claro. Essa aqui é uma câmera especial que vai nos pivô para fazer monitoramento. Essa câmera a gente desenvolveu justamente para fazer o acompanhamento da lavoura em tempo real. Tá. Como assim em tempo real? A câmera vai te registrar foto, a gente liga o pivô a seco, sem água ou com água, vai dar a volta completa nele, tirando várias fotos, em torno de 10 mil fotos. 10 mil fotos. Se tu não vai pra lavoura, agora você vai ter quem vá pra você. Exatamente. E aí a gente começa verificando o estante, como é que tá a germinação do cultivo do estante, porque a produtividade vai ser impactada começa justamente pela semente que é aplicada a estante de plantas. Certo. Não tem como você fugir disso. Com certeza. Então a gente já vai desenvolvendo para determinadas culturas, e isso é um desenvolvimento contínuo que a gente vai trabalhando para diversas culturas. Começamos aí com a soja, com a batata, com o milho, e aí começa com o estante, aí a gente verifica o crescimento, a gente vê como é que está o crescimento do algodão, porque dependendo da altura do algodão a gente vai definir se vai cuidar do baixeiro ou do ponteiro dele. Certo. Então a gente vai fazendo dois trabalhos de acompanhamento para chegar, dependendo da estágio, da praga, se tem existência de ervas daninhas, de doenças. E aí a gente consegue fazer, emitir o relatório para o produtor apontando a existência desses problemas. Entendi. E ele consegue agir de maneira eficácia dentro da lavoura. Para você ter noção, moçada, a gente vai entrar aqui, a gente vai mostrar aqui nos painéis se você consegue ver em tempo real isso daí. Você consegue identificar praga, doença, erva daninha, reboleira. E você identifica localizada. Exatamente, você tem coordenada geográfica. E você consegue tomar a decisão. E juntamente com esse processo, com essa tecnologia de pulverização, vamos supor, tem uma reboleira bem no meio da lavoura que eu não vou conseguir entrar com o Uniport para fazer a pulverização. Você faz via... O Correio aqui nosso, via pivô. Somente naquele local que você precisa. Local. Certo. A gente consegue colocar o AcroRail, a gente fazer a aplicação por lance, então ele consegue fazer a aplicação exata onde você precisa. E com essas câmeras, com esses dados aqui, a gente consegue criar um arquivo de exportação para a máquina também, se o produtor entender que é necessário. Verdade. Então a gente cria esse arquivo que a gente chama de Shapefile, coloca no Uniport dele, ele consegue fazer o que precisa ser feito. Show de bola. Vamos pegar um tablet e vamos mostrar para vocês, pessoal? Vamos lá. Olha lá, moçada, que legal. Ó. No tablet, esse aqui é o aplicativo que conversa com a câmera. Aqui já são os relatórios que a gente tem. Tá. Aqui, por exemplo, a gente pode ver aqui o relatório. E pragas. De praga. Olha que legal. Os pontinhos vermelhos. O pivô que gerou esse relatório, onde está vermelho, é que tem praga. Onde tem a praga, exatamente. Você clica aqui no... Pronto, na classificação. Olha aí, moçada. Olha que legal. Ele já vai dar foto que ele tira, certo? Vai abrir. Ah, já identificou aqui, olha os quadradinhos. Dá um zoom lá, Thiagão. Olha isso aqui, ó. É a abençoada da lagarta aí, ó. Sim, da hora aí, bicho. Que tá atacando. Que legal, a gente consegue ver também erva daninha? Também, a gente consegue identificar, deixa eu achar aqui. Vamos mostrar um de erva daninha pro pessoal ver. Deixa uma foto aqui plantas daninhas. Plantas daninhas, moçada, vamos ver. Talvez a gente tenha os pontinhos vermelhos que são mais críticos. Então é verde que tá normal. O amarelo tá menos ruim, o laranjado tá começando a ficar. Tá ficando complicado e o vermelho é ponto crítico. Vermelho a vaca já foi problema, tem que fazer o trem. E a gente consegue mensurar a quantidade de problemas, de porcentagem de área atingida. Olha que top. Então a gente tem a sensibilidade. Daí você vai avaliar se você vai fazer a aplicação total ou uma aplicação localizada. Localizada. Certo. E a gente consegue apontar como é que teve, comparando com o último relatório, teve uma queda de 23%. Para que isso? Porque quando a gente ia fazer uma aplicação... Para ver se funcionou. Entendi. Exatamente. Então a gente tem que ter esse acompanhamento, porque não adianta nada você aplicar e não sabe como é que está o resultado. Com certeza. Né? Então a gente consegue aqui gerar os relatórios para ver aqui as amostras. E tem as fotos. Aí a gente vê aqui os quadradinhos de erva daninha. Aí vocês podem ver que é uma... Aqui tem uma folha larga aqui, um charol. Exato. Aí, ó. Olha a quantidade de sementeira que tem. Ó. Exato. Tá vendo? E o pivô tava irrigando, a gente pode ver que tá irrigando com essas manchas branquinhas aqui, é irrigação. É chuva, vamos dizer assim. É, seria a irrigação da irrigação branca. A gente diferencia a irrigação com outros detalhes. Que legal.
É uma mão na roda mesmo, hein? Mas não, isso não, aqui vai ajudar o produtor a identificar. Porque muitas vezes o produtor precisa que alguém vá na lavoura bater um pano. Bater um pano, olhar o que tá acontecendo e tal. E às vezes o cara entra somente numa área da lavoura, ah, aqui tá ruim, mas lá tá bom. Às vezes isso... Mas daí você fala, não, vou fazer localizado. Às vezes não tem tecnologia fazer localizado. Aqui vai ter tecnologia fazer localizado. Exatamente. É uma série de benefícios. Bem legal. E aí o que acontece? Como o produtor identifica um ponto, o que, que ele faz? Ele faz a aplicação na lavoura toda. Entendi. E aí porque ele não quer arriscar, e tá certo. Ele tem que garantir a produtividade dele. Com não certeza. Pode, não pode, ele não pode gerir o risco. Com a câmera a gente consegue auxiliar a tomar a decisão no momento exato. Com certeza. Parte de monitoramento, ok. Ok. Agora, como que eu faço o gerenciamento do pivô? Então, agora a gente... Você me disse que aqui, agora eu consigo fazer tudo autônomo, né? Não preciso mais na lavoura. Não precisa mais na lavoura. Certo. Aí a gente tem aqui a plataforma que é conhecida como Scheduling. Certo. Que ele vai ajudar, vai empoderar, que é a palavra correta, o produtor a fazer a tomada de decisão. Correto. Qual é a quantidade de água, a lâmina que ele vai aplicar, certo? A quantidade de milímetros que ele vai aplicar. Exatamente. Então certo. A gente consegue aqui, o produtor, isso aqui é uma visualização da plataforma web. Certo. Onde a gente criou a coloração. Aqui eu vou abrir uma legenda que vai explicar um pouquinho melhor para vocês. Com zoom na capacidade campo, tá. O verdinho aqui está próximo da capacidade campo, amarelo próximo da área de segurança. Fica vermelho, a planta está estressada. Beleza. Vermelho tem que tomar cuidado. Tem que tomar cuidado. Se a planta estiver estressada, quer dizer que ela está brigando com o solo para ter água. Deixa eu fazer mostrar um detalhe aqui. Olha a quantidade de pivô que tem nesse mapa aqui. Aonde que é esse mapa aqui? Essa aqui é uma fazenda demo que a gente montou. Certo. Até porque para preservar os dados do cliente. Dos muitas clientes. Vezes o cliente não gosta muito dos dados. Gosta que você acessa, enfim, fica mostrando. Exato. Então aqui é uma área, um cliente específico. Correto. A gente selecionou algumas parcelas dele. Onde a gente consegue clicar aqui para verificar como é que está o comportamento. E aqui a gente tem uma previsão. Ó, 30 aqui foi ontem, dia de ontem. Hoje, se ele fosse irrigar, eu teria que aplicar 2,62 milímetros. Olha aqui, ele traz os dados pra gente. Se ele for irrigar hoje, é isso aqui que ele tem. Hoje seria isso. Essa lâmina é de 2,69. Perfeito. Se acaso ele não irrigasse hoje, o que aconteceria? Se você não irrigasse hoje, ele ficaria, ele ia perdendo umidade. De 90% para 81%. 90% tá a umidade do sol para chegar, 10% para ele chegar na caixa da capacidade de campo, 81. Ele poderia irrigar só no dia 4, onde fica próximo disso aí. Uma lâmina de 10 milímetros, quase 11 milímetros. Exato. Uma lâmina de 10 milímetros aqui provavelmente seria em torno de 12 horas de funcionando. Isso vai ajudar o produtor a tomar decisão. Quando que eu vou ligar o meu pivô? Né? Exatamente. O que eu vou fazer agora? Às vezes o cara fica naquela, se faz, se não faz, e se vai analisar, não vai analisar, isso aqui ajuda a tomar decisão. Correto. Muitos produtores tomam decisão, às vezes, olhando de maneira superficial ao solo, antes daquele que a gente chama de o pico da chuteira, a camada, aqueles 2 centímetros que estão chutando do pico da botina. Certo. E aí vê se está seco, vou irrigar. Sim. Só que a raiz da planta, a gente aqui tá no solo, é 40 centímetros de raiz. Sim. Muitas vezes, dependendo da fase e da cultura. Correto. Pode ter mais, dependendo do solo também. E aí a gente consegue criar uma caixa de água, de armazenamento da água no solo. E a gente consegue, com isso, criar um espaçamento e salvar a quantidade de água. Fazer o planejamento ideal para aplicar na quantidade certa, na hora necessária. Na hora correta, exatamente. Exatamente. Show de bola, Thiagão. Muito obrigado, viu? Olha, uma aula de irrigação aí com o Thiagão, moçada. Tamo junto aí. E aí, pessoal, gostaram da aula sobre irrigação? Quero agradecer o pessoal da Vale pelo convite, obrigado de coração, tá? De a gente tá conhecendo esse novo mundo. Produtores que sofremos tanto essa safra com a falta de chuva, né? Foi uma safra sofrida, com baixas produtividades. E tá aqui a solução, moçada. A solução tá aqui, é pivô. É um investimento, tá? A Vale tem um sistema novo agora que eles estão inaugurando aqui na feira, que é um sistema de locação de pivô, tá? Você compra por milímetro de irrigação, não pelo equipamento. O equipamento é da Vale, porém é instalado na sua lavoura, tá? É uma ótima opção para quem quer começar a irrigar e não quer fazer investimento num equipamento, certo? Converse com a Vale, procura a Vale, que tem várias soluções que podem ir te atender essa demanda no dia a dia, tá? Eu, como disse, não conhecia, é um mundo novo para mim. Agora vou começar a ficar mais ligado nisso, né? Esse contato que a gente tá fazendo com a Vale aqui, quem sabe rende novos frutos. E quem sabe um dia a gente não faz uma irrigação nas nossas lavouras, né? Para diminuir nossos riscos, ter mais segurança e aumentar a produtividade. Bom,
vou ficar com o vídeo por aqui. Curte o vídeo aí, verifica o sininho para não perder nenhum vídeo no canal. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, um forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu, falou, fui! Damn.